Na moral, cara. Tá chorando. É pra mim? Claro, pô. Pode entrar, o carro é teu. Bate, bateu, pegou. Ô, Janete, top, tá? Fala, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu tô muito, muito, muito feliz. Porque eu ganhei um super, super mega presente do meu... namoradinho. Coisa mais querida. Vocês não têm noção do... Galera, vou mostrar pra vocês de fusquinha aqui, amor, tá? Nossa. Pra quem não viu, tá vendo. Olha que lindo. Meu Deus, que cor linda, né? Sério? Não, apaixonadamente apaixonada. Eu amo mais o carro do que você. Ó, eu sou bem sincero, eu vim com ele a cento, fiz uma viagem com ele, né? É uma cidade vizinha aqui. Foi mais de 100 km, 140 km viajando. Galera, e chama muita atenção. Galera tirava foto, tá ligado? E olha que eu ando de Camaro, galera. E ninguém dá atenção. Tipo, não igual deram nesse carro aqui. Eu passando e tirando foto assim, falei, caralho, será que é o carro mesmo? Ué? Que desgraça. Mas, ô, é um Fusquinha, galera, que tem mais de 50 anos. Esse carro aqui é de 1980. Nossa, mano. Faça as contas aí. Antigo, né? Tem uma relíquia nas mãos. E funciona tudo, galera, que vocês imaginarem. E esse carro também é de vocês, porque é conteúdo, ó. Pra filma onde? Aqui que eu vou mostrar pra eles. Pro aqui. Canal. Então, mostra aí, amor. Sei que isso conhece o carro. Faz o review aqui, galera. Faz o review. Nossa, olha que lindo. Pera aí. Ó, funciona tudo, galera, ó. Seta, buzina, olha só. Cadê a buzina dele? Pera aí. Acha aí, amor. Meu. Ai, que muito lindo. Olha só. O motor dele é aqui na frente, é um Fusca diferenciado, não é igual esses outros que vocês vê. Olha aqui o motor negro. Vou mostrar, ó, vou ver o motor junto com vocês, galera, tá. Que eu não vi ainda. O tancão tá cheio, tá? O tanque dele hoje, ó. Sério, amor? Você já me deu o tanque cheio? Step. É só passar um pretinho, colocar ele bonitinho, tá? Amanhã vai ser isso que nós vamos fazer. Aqui é o tanque e aqui é o motor, ó. Ah, o tanque é aqui na frente. É, o tanque é aqui na frente. E o motor é aqui. Que embaixo top, da lona. Que top, amor. Sabe? Embaixo da lona? Aham. Que e aqui, massa. E aqui atrás é o bagageiro, olha só. Atrás é o bagageiro. Tem que você colocar essas coisas. Ó, que legal. Ah, Tanso, você me enganou. E, ó, e o legal é que ele tem dois escapamentos. Nossa. Eu pensei. Se você aceitar, né? Já aceitei, já sei o que, que é, já aceitei. Colocar o escape do Camaro, não os... Que assim, ó, eu vou fazer uma modificação essa semana no meu carro, vou colocar um escapamento muito mais louco, e aí eu tiro aquelas ponteirinhas e elas adaptam ela aqui, ó. Já aceitei. Tamanho, assim, ó. Ó, imagina, uma boca de Camaro assim, ó. É já bem fácil aceitei. Adaptar. Olha só, vou fazer uns canela seca pra puxar aqui, ó. Nossa, tá louco. Já aceitei, nego. Pera, tá fazendo tanta muita projeto, loucura, tá, né? Pô, e ele tem a luzinha aqui, nego, ó. Eu vi, nego, olha. Tá funcionando aqui, ó. Nossa, muito top. Tipo, funciona tudo, galera. Nada. E tá inteirinho, né, amor? Tá inteirinho. Então, pra abrir o capô, não precisa de chave, nada. Só aperta o botãozinho aqui, legal. Só aperta... Na verdade, tem como você cadear, ó. Volta ali, mostra. Ó, tem como você cadear, ó. Você aperta aqui, ó, pra você fechar também, não precisa bater. Ó, apertou pra fechar e apertou pra abrir. Ó, fechado, abriu. Botar um alarme nesse carro também, né? Olha... Assim, ó, não dá pra deixar na rua esse tipo de carro. Né? É fácil roubar, né? Por isso mesmo, botar um alarme, né? A dele, família, olha só como é que tá lindo. Nossa. Esse volante, meu. Mostra aí, amor, que você sabe os detalhes, que eu ainda não olhei ele totalmente. Olha esse volante, galera. Que lindo, mano. Eu já imaginei aqui cheio de strass. Sim, dá pra colocar um monte de baianagem aqui, ó. Nossa. Na moral. Não chama as strass. E de aqui, negócio, tá vendo esse negocinho que tá sujo, ó? Tira fora, vamos tentar limpar. Tudo, né? Tem que arrumar umas coisinhas. Esse aqui eu tirei, ó, aqueles negocinho de sol, sabe? Uhum. Que tá ali atrás, é que ele enfia aqui, ó. Uhum. Ele tava estrovando, caindo na minha frente. Entendi. O espelhinho também, ó, acho que é só trocar. Só trocar, uhum. Polir, não sei, limpar tudo, né? Sim. Trocar tudo, galera. O que tem as ferruginhas, assim, ó. Mas é o detalhe, o que importa é, assim, é você ver o carro lindo, assim, ó. Olha ele. Aí tá bonito, né, amor? A pintura, a lataria, não tem que fazer nada, família. Nada, né? Nada. Tá. Nossa, tudo parece funcionando. Que ele tem cílios aqui, ó. E esse branco com rosa ficou muito destacado. Imagina colocar umas rodas, botar um bolle kit. Presente, presente, super. Tá, vamos dirigir? Não, eu tenho. Você sabe que eu tenho medo de dirigir de noite. Ah, mas olha, nós tá aqui, não tem nenhum carro, olha, não tem nada. Tá, aqui eu dirijo, mas indo pra casa você leva. Quer dar um rolê na praia? Se você dirigir, a gente. Ah, vai. Mas qual que é a lógica? Amor, tenho medo de dirigir vem, de noite. Vem cá. Você sabe que eu sou ruim dando a boleia, entra né? Ali. Entra ali que eu vou ter que te ensinar tudo, porque amanhã em diante você vai ter que pilotar sozinho. Eu sou ruim na bola. Pô, pra fechar a porta, né, não precisa bater. É a mesma coisa que fechar a geladeira, ó. Entendeu? Entendi. É porque no Camaro você arregaça. Espero que você cuide desse carro. Que é um Fusquinha, mano, relíquia, né? Tem 50 anos, então. Então todo cuidado é pouco. Aqui é o ar-condicionado, tá, nego? Você vira aqui, ó.
Vem todo o vento na tua cara. O ar-condicionado é manual? Por incrível que pareça, esse carro aqui, ele é muito espaçoso. Olha isso. Nossa, ele é muito confortável. Muito espaçoso. Ele tem esse buraco aqui, né? O estofamento dele é gostoso. É espaçoso, assim, é... Ah, deixa eu fechar aqui a porta aqui. Ai, mano, que carrinho top. Você é louco. Posso ligar? Aí, pode ligar. Nega, olha aqui. Só deixa eu te ensinar uma coisa. Tá. Pisa todo na embreagem. É todo pisado. As marchas dele é assim, ó. Neutro. Um pouquinho pra frente a primeira, ó, a segunda do lado da primeira, a terceira você joga um pouquinho pra cá, ó, a terceira, entendeu? E a quarta joga no neutro e joga no cantinho. A ré é aqui, ó, pra baixo e no lugar da segunda. Volta no neutro. Não é forte, entendeu? Isso aqui é tudo... Eu sou bruta. Amor, aqui é minha força diferente da sua. Tá, engata a primeira. Primeira, segunda. Terceira. Não entrou. Não é força, é jeito. Ó, aqui é a primeira. Pera aí, ó, neutro. Primeira, terceira. E aí, é jeito, né? Você vai andando, você vai. O carro ligado até melhor. Tá, tá, liga o carro. Deixa assim. Não, não precisa carcar lá. Aí, ó, já pega, ele tá bom. Acho que não sei, pode ser motor de arranque, que ele não tá demorando pegar. Tá, engata. Ah, não, nunca esquece, tá, nega? Freio de mão. Mas já tá solto. Não, ele já tá solto porque eu deixei. Mas nunca esquece, tá? Liga luzes. Ele funciona aqui, galera, ó. Né? Limpador de vidro, funciona. Tudo bonitinho, né? Buzina aqui embaixo, se precisar, né? Ó. Já acha a buzina aqui, ó. Vai. Dá pra botar uma buzina de caminhão nessa desgraça. Com certeza, a intenção. Luz ligada. Vamos que vamos, então. Vai pra praia mesmo? Vamos. Pega, você vai ter que pegar direto na BR já pra um... Não! Sim! Vou me cagar todo direto na BR, amor. Eu prefiro vai não que você perder leve. O medo, meu. Pode ir pra aqui, né? Pra aqui? Outra mão. Vai por trás aqui. Pra amor, perder o medo, já vai e joga direto na BR, né? Daí é, tá bem tranquilo agora. Só dá uma esticada aqui pra você engatar a quarta marcha. Ih, a porta, oi, tá a porta aberta. Aberta, nego. Vou bater. Acho que não é geladeira, não. Não. Aí mas dá uma esticadinha agora pra você colocar a terceira e quarta. Pisa lá no fundo na embreagem. Solta o acelerador. A terceira entrou. Já dá uma acelerada e joga a quarta. Aí, ó, pronto. Entendeu? Entendeu? Assim, ó, você tá dirigindo na BR, é só você manter a calma. Ninguém vai passar por cima, a não ser que seja um carreteiro no revir. Ah, esse que é o medo. Entendeu, galera? Mas, ó, muito fácil de dirigir, tá? Não tem segredo. E é muito top, cara. Você é louco, é que dá mesmo, não tem... Ar-condicionado a milhão aqui, ó. Ar-condicionado a milhão. Ó, tem o... Segura Cagão aqui. Segura Cagão, amor. Eu acho que é o nome, sabia? É, né? Uhum. Vamos ver se ela vai saber engatar a segunda. Primeira. É, não tem erro, né? Olha lá os pedalzinhos como é que é, ó. Meu, é muito antigo esse carro. Na moral. Vamos ver se nós chega até lá naquele mirante, né? Eu não sei. Bota vai dar subir naquele mirante, não, amor. Tá de boa, né? Não, pode engatar a primeira lá e subir de boa. Sério? Quando é manobra. Morre de medo. Vamos ver se a galera olha bastante. Mas olha pra caralho aí. Não sei se vai dar pra pegar no celular agora aqui. É, mas chama atenção. Ou eles vão olhar pro LED do celular, né? Também, né? Vai saber, mas eu sabia que tem muito tiozão que gosta de Fusca. Tiozão, os mais de coroa mesmo, né? Eu tô fascinado por carro assim. Ah, mas. Porque é um carro. Muita gente nova também gosta, mano. É, não sei. Mas você não gostou do Fusca? Sim, eu gostei. Então. Mas eu gosto mais esportivão, assim. Ah, não, claro, mas eu tenho um projeto pra ele que eu sempre tive na minha mente, é de deixar ele mais esportivo, sabe? Tem como, né? Fazer body kit? Com certeza, aí botar uns pneuzão que nem do Camaro. Sério? Nossa, amor, vai ficar muito. Vai ficar demais? Não, você vai ver como vai ficar top. Não, primeiro eu vou andar com ele assim, né? Vou dar umas ajeitadas, vou mudar a caixa conversível. É assim. Aí depois a gente bota aqueles body kit lá. Porra, tá cagando a cabeça, velho. Ah, eu duvido. E ainda vou aprender a fazer drift. Você tá doida. Você que vai me ensinar? Eu vou te ensinar? Todo mundo olha, amor. Eu já deixei de ir indo sozinho embora. Aprenda a fazer drift com o Camaro pra me ensinar a fazer drift, querido. Será que é tração traseira? É? Claro que é. Eu acho que deve ser mesmo. É sim, amor. Se liga, galera. Olha onde a gente veio. Olha a vista. Olha onde a gente veio. Pra poder mostrar o carro pra vocês, fazer aquela foto pro Instagram, né, nego?
a foto, né? Amanhã mesmo que você vai mostrar o carro em detalhes, né, galera? Com certeza, amanhã. Passar uma cerinha, papo. Tá brilhando. Na verdade, ele tá brilhando já. Tá brilhando já, né? Mas amanhã vai ficar mais top, né? Amanhã eu vou deixar ele um brinco. Inclusive, galera, eu que vim dirigindo, tá? Foi ela. Viu tudo esse morro que ela tem medo. Pegou a BR, entendeu? Já verdade. Pegou um jeito. Não tem erro. Você viu bem ele é muito dirigir, fácil de dirigir, muito, muito. Eu achei que era mais difícil, tá? E aí, essa semana, eu já vou te dar umas ideias. Tá. Se tu aceitar, a gente já meter ele só o cano. Nossa, já era, colocar mano. O escape do Camaro, que eu vou descartar o meu. É, eu vou estar trocando a ponteira do meu escape e já embutimos nesse aí. Entendeu? Fechado, toca aí. Daquele jeito, né? Daquele jeito, nego. Nossa, som, vai ficar da hora. Tá ligado, botar meu? Som, meu. Eu quero pagar pau no Atlântico de Sonzeira. Vem ver que legal. Aqui, galera, ó. Aquele pretinho ali, ó. É só cortar fora, colocar um sonzinho, né? Um DVD. Dá pra colocar até DVD nessa desgraça. Sério, nego? E botar nossa, som nas portas e colocar uma caixona lá. Uma caixona não, um grandão, sabe, lá atrás. Pra fazer o gravizão. Dá pancadão. E aí deixar só o cano, trocar a roda, meu. Dá pra fazer um monte de coisa. Então, espero que vocês tenham gostado muito do meu presente, porque ele não é só meu, é de vocês também. Então deixa aí nos comentários muito o que vocês gostariam que eu fizesse com esse carro. É, deixa uma ideia de projeto. Deixa aí, ideia de projeto. Uma cor também, eu não sei. Você vai manter assim? Eu gosto de rosa. Então mantém assim, já era. Mas colocar uns cílios aí, vai saber, né? Ah, com certeza, né, amor? Os cílios, nossa, encheu. Nossa, vou botar muito acessório nele. Então muito fechou. Acessório, vai ficar muito top. Então, se você não for inscrito nesse canal, aproveita e se inscreve, porque vai vir muito conteúdo top com esse carro. Nossa, muito. É, o presente 100 mil ou o presente de aniversário? Os dois, é, né? Tudo junto, né, mano? O pai tá dando presente desse? É presente de desculpa, né? É, não sei. Né? Depois, eu acho que eles nem sabem a história. Eles não sabem, vão ter que assistir no teu canal lá. Não, mas eu não falei. Não falou? Não, você é doido. Então eu vou contar pra vocês depois. Presente de 100 mil, que agora nós somos 100k nesse canal. E presente de aniversário, dia 27 de março é meu aniversário. Então é nóis. Então fechou. Segue lá no Instagram que vocês ficam sabendo de tudo, muito antes de sair aqui no canal também, né, amor? É isso aí. E agora vamos tirar aquela foto no... pro Instagram? Vamos tirar, né? Daquele jeitão, porque esse lugar aqui, família, meu, não tem quem não conheça, né? Todo mundo que vem pra Balneário. Esse lugar é o mais top que tem à noite, de dia, meu, dá cada foto irada aqui. Nossa, o Lucinha combinou muito com esse lugar, na moral. Vou causar mais do que tu com o teu Camaro. Vamos apostar? Vamos apostar? Então vamos. Então tá. Dá um rolê junto pra ver. Vamos. Então vamos. Então vamos. Beleza. Combinado. Valeu, é nóis, valeu. É nóis, valeu. Eu vou pra casa. Fui. We'll be right back.